Luiz Fernando Vecchi. Um beijo, Luiz. Boa noite, Chico. Tudo bem, meu querido? Oi, Luiz. Um beijo. Tio Chico, você que é da área do marketing, né? Você já comentou uma vez. Eu fiquei pensando, né? Se o Abajaj ou qualquer outra marca que fosse para competir de frente mesmo com a Honda, para tirar vendas da Honda, se ela fizesse mais ou menos esse esquema aqui que eu estou imaginando aqui, né? De colocar uma concessionária ou do lado ou na frente da Honda e colocasse aqueles bonecão, sabe? De posto mesmo, ficar chamando e colocasse um vendedor aí lá fora. Ficar chamando os clientes. Vem pra cá, compra esse plástico, não, vem aqui assinar suas motos, sai da fila, vem pra cá. Você acha mesmo que isso aí poderia acontecer e funcionar, cara? Diz aí pra mim. Pelo menos eu ia ficar feliz de ver um negócio desse na rua. Um beijo, então, Luiz, um beijo, lindão. Se eu tomasse o lugar do seu Valdir Ferreira, Valdir com Y, tá? Que é o country manager da Bajaj, se eu tivesse no lugar dele. Ô, seu Valdir, você pode perder emprego e eu ficar no teu lugar, hein? Se os indianos lá chegassem, rapaz, vou pegar esse Chico Sepúlveda, esse lascado, mal acabado dos infernos brasileiro, pra ser country manager da Bajaj, rapaz, eu ia fazer isso. Eu ia pegar um cara vestido de palhaço, igual a mim, com o nariz de palhaço, ia botar pá, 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 peraí, segura aí, pá, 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 vestido de palhaço, né, porque eu já sou palhaço, mas chegava, pá, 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 pegava o megafone, alô, alô, pessoal aí que tá na frente da Honda Brasil, presta atenção, seu rebanho de desgraça, você vai comprar motor de prático, brosta, pra que você vai comprar essa brosta? Compra aqui, ó, Dominar 200 por menos de 20 mil reais, Dominar 160 por menos de 19 mil reais, 16 mil reais, ah, banho de miséria, vai comprar motor de prático só e com megafone na mão, que só funciona com 60 mil quilômetros, pra que? Dominar 400 por 24.200 reais, motor de 40 cavalos, pra que você vai pegar a CB500X, miséria? De 50 mil reais com 50 cavalos, você vai pagar 24.200 reais com 40 cavalos? E o bonecão de posto lá, assim, rapaz, eu botava a mulher barbada, cuspidor de fogo, longe das motos, claro, né? Ia botar um circo lá na frente e eu ia botar uma regra. Abrir, nem que seja uma banquinha de quermesse da Bajaj na frente de uma Honda. Em todo o Brasil. Ia botar como regra. Eu, como CEO, respeitável com esse nariz aqui, CEO Sepúlveda, CEO não, que é country manager, seu Valdir, você vai perder o emprego. Eu vou mandar a partir de hoje, você que está me assistindo, eu vou mandar o currículo, eu vou mandar meu currículo para Bajaj de Índia. Povo da Índia, preste atenção. Vocês vão ler com legenda, viu? Vou mandar para você aí. Você é CEO da Bajaj. Eu vou me candidatar a country manager do Brasil. Demite seu Valdir Ferreira. Seu Valdir, não leva pro coração. Você tá de mocassim. Você desceu do salto. Sapatênis é cringe. Mas o senhor é cringão. Usa o mocassim, que já tá cringe mesmo. Já é cringão. Vai de mocassim. Bota o mocassim, desce do salto. Aí vai perder emprego para mim. Aí é o seguinte, ó. Povo da Índia. CEO da Índia, presta atenção. Me contrata. Eu vou botar uma banquinha de quermesse da Bajaj para vender Bajaj na frente de todas as concessionárias Honda do Brasil. Eu com o megafone lá, eu juro que eu vou fazer um roadshow em todo o Brasil. Eu, country manager, vou para todos os concessionários Bajaj. Todas as quermesses do Brasil, eu dedo possível, porque eu não sou multi-homem, igual lá os impossíveis. Eu vou chegar lá de multi-homem, não. Eu vou chegar lá de nariz de palhaço. Compra essa bosta. Não a Bajaj, não. Compra essa bosta. Compra a Bajaj, fi. Sai da. Aí as pessoas estiverem entrando, né? Aqueles caras com sal grosso pra jogar na 160. Eu falo, ô, miséria, vai quebrar com 60 mil. Vai quebrar com 60 mil. Entendeu, filho? Eu já chegava lá assim. Então, ia ser um sucesso. Cada quermesse, botava uma banquinha com aquela tendinha da Bajaj e tentava abrir, né, concessionária na frente de todas as concessionárias Honda do Brasil. E você, Luiz Fernando Vex, você ia ganhar aí, pelo menos eu ia botar uma graninha na sua mão só pela ideia. Entendeu? Eu, com certeza, você que está me assistindo, você compraria uma moto da Bajaj, eu sendo country manager. Ô, seu Valdir, cuidado que você pode perder seu emprego para mim, viu? Vou mandar o currículo lá para a Índia. Deixa comigo.